heart. Don't. Ela. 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 Ela mentiu. Quem? Hemocianina? Como ele está? Ele vai ficar bom. O médico pediu para ele ficar uma noite em observação. Ele tomou injeções contra a raiva? Não foi um cão que o atacou. É, mas a Melissa disse que foi... Talvez eu tenha me enganado, ele não estava muito lúcido. Mas então o que foi? Um coiote, sei lá, um leão das montanhas. Vi o resultado dos exames de sangue.